Meu nome é Zelma Tenório Nogueira. Esse aqui é o autógrafo, né? Aqui ele. Ó. E o pedaço do colete. Que é uma lembrança que ele me deixou. E continuo guardando. O sonho de todo fã é encontrar seu ídolo em algum momento da vida. Mais do que isso, ter uma troca com ele, seja um abraço, algumas palavras ou um momento de carinho. Uma dessas fãs é Zelma, moradora de Santa Rita do Sapucaí, no sul de Minas Gerais. Ela acompanha, desde sua formação inicial, o trabalho da dupla sertaneja Mato Grosso e Matias. E Zelma tem essas duas lembranças que ela guarda desde 1991, quando conseguiu ir ao show da dupla e sair de lá com esse presente pequeno, mas especial, de seu ídolo Mato Grosso. Eu pedi autógrafo para eles. Eles me deram autógrafo. Aí eu falei, ai meu Deus, eu preciso pedir alguma coisa que eu guarde lembrança. Além disso, né? Fui até eles, mas não tinha nada no momento. Aí eu brinquei, me dá então o seu colete, eu vou guardar com muito carinho. Ele falou, não posso, esse aqui eu trabalho com ele. Aí eu fui e falei pra ele, dá um pedacinho então, dá um pedacinho e eu vou ficar satisfeita. Aí, dou, né, aceitou. Na época, Zelma era funcionária do hotel onde a dupla se hospedava antes de um show que realizaria na cidade. E ela foi escalada para servir o café da noite, mas antes disso, conseguiu ir ao show, pois sabia que aquele seria um dia especial para ela. E foi assim que Zelma conseguiu um pedaço do colete de Mato Grosso. Mas a história não termina aí. Depois do sim do cantor, Zelma precisava cortar o cordão que ela tinha ganhado. E ela não pensou duas vezes ao pegar uma faca, que era o único objeto cortante que tinha ali naquele momento. Ainda brinquei com o delegado, né? Ó, pra castigar que eu vou matar, eu só quero um pedaço da roupa. Ele riu, né? Tudo bem? Tudo descontraído ali? Cortei, falei pra ele, muito obrigada e vou guardar com muito carinho. 33 anos fez, né? 22. Desde 1991, Zelma aguardava reencontrar o ídolo, que não tinha mais feito show na cidade. Na época, não existiam celulares e ela não tinha, até então, nenhuma foto ou vídeo para lembrar do encontro com Mato Grosso. Quando Zelma ficou sabendo que a dupla se apresentaria na festa de Santa Rita do Sapucaí em 2024, ela não hesitou e fez de tudo para poder mostrar a ele que tinha aquela lembrança guardada por mais de 30 anos. Agora foi muito legal, porque eu pensava, né, ah, isso aqui é, né, só um grão de areia, né, em frente ao oceano, porque nunca ele vai lembrar, isso aqui é uma lembrança só minha, só coisa minha, né. Aí eu fiquei sabendo que, né, ouvi no rádio, ah, Mato Grosso Bati, vai voltar aí, vai, né, fazer show e tal, comentei com meu filho, ai, ah, ele vai voltar aí, né, Mato Grosso Bati, vai voltar aí, só que é o antigo, não vai voltar, né. Mato Grosso é o foco do que eu tava querendo, né, porque era a roupa, era dele. E no fim deu tudo certo. Zelma reencontrou o ídolo no camarim, conseguiu mais um abraço e surpreendeu o cantor ao mostrar o cordão do colete que ele usava na década de 90. Foi um momento tão emocionante, mas não só para ela, que é fã, mas também para o artista, que fez questão de agradecer o carinho nas redes sociais. Acabou que aconteceu, né? Emocionou demais, né? Nossa, foi muito bom. E aquele guardado, aquela lembrança, guardei com muito carinho mesmo. E tive, né, graças a Deus, que eu tive a oportunidade de mostrar a ele, né, que eu guardei, que eu fui real, né, com ele. Que se eu tivesse me dado o colete, sabe, eu ia guardar na mesma forma. Então, foi muito legal.